bate já. O que ele está sonhando? Agora não acredito. Será que ele mesmo, o cavaleiro de cristal que derrubou? Essas colunas que ele usa, ele me conta, né? Ele estranha a cosa da energia. Não acredito que seja o que eu conheço. Tô pensando agora, falando aí. Pega essa montanha de gelo! É impossível! Faça o que estou mandando! Tá. Anteriormente eu achei ele bonito, gente. Retiro o que eu disse. Poxa, Nayane, a gente agora vem. Poxa, X, literalmente. Conseguirá fazer isso? Não, nossa, tá diferente. Deve queimar seu cosmo e destruir os átomos. Ele tá na frente, tipo isso, pra pegar. Queime o seu cosmo. Já apareceu, eu acho. O que quer dizer queime seu cosmo? Tá com a minha camisa. Tá com a minha camisa. O que terá acontecido com ele? Yoga, não vou deixar você sair daqui com vida. Meu mestre, ainda me orgulho de ter sido educado pelo senhor. Por que me trata assim? Eu não posso fazer nada contra ele sem a minha armadura sagrada. Yoga, onde está a máscara da armadura de ouro? Como sabe da máscara? Limite-se a responder. Não, eu não posso dizer. Se não me responder, eu te mato. É melhor eu sair daqui. Espere, eu já disse que não deixarei sair daqui com vida. Ele fugiu. De novo, essa dor. Ela não passa desde que fui ver o mestre. Então quer dizer que existe um novo mestre no santuário? Sim. O antigo mestre morreu e Ares, o irmão mais novo, tornou-se um novo mestre. E como é esse homem? Fui. É digno dessa honra? Sinto, mas não sei muito sobre ele. Mestre. Pensei que ele olhou com um olho meio mal assim. Será que tem do outro lado também? Muito obrigado por me contar. Tá de boa, né? Então, Shiryu, você vai passar alguns dias aqui descansando? Não, as forças do mal estão executando um plano perverso contra a paz de toda a humanidade e a minha missão proteger. As forças do mal não dá dia de fim. Nós, os cavaleiros, não temos tempo para descansar. Mas não pode passar nem um dia aqui. Não fique triste, eu vou voltar. Você promete? Eu não vou lhe pedir que fique confuso. Mas você terá uma difícil missão pela frente e deveria descansar um pouco antes de partir. Obrigada pelo like. É, tem razão. Shiryu, sabe de uma coisa? Eu vou preparar uma refeição especial pra você. Obrigado, Shunrei. Invejo esses jovens signos. Ai, eu invejo ela. Ah, invejo o Shiryu. Eu não entendo o que tá acontecendo. Sim, ela toda se querendo, ele não tem. Temos que continuar lutando. Barine disse que Yoga está dormindo. Mas em que parte da Sibéria ele estará?
Será que Jacó conseguiu escapar com vida? Não, não pare de trabalhar! Ei, para lá! Eu não vou trabalhar mais! Ah, espero que isso lhe sirva de lição! Voltem ao trabalho! Então, você ainda não recebeu a mensagem do Cavaleiro de Cristal? Não, ainda não. Ele terá um problema se não conseguir se livrar do cisne. Ah, como falar isso, então? É como está indo a construção da pirâmide na Sibéria? Sem nenhum problema até o momento, senhor. Mas uma pirâmide não se constrói um dia. Pois então, acelere o trabalho. Tenha ainda mais depressa possível. Ela vai ser o símbolo do grande mestre. Sim, senhor. Mesmo que o Cavaleiro de Cristal não consiga se livrar do cisne, tenho certeza de que a pirâmide atrapalhará o nosso mestre. Será que é o dublador do Rio? Nada irá conseguir me deter. Jacó, não precisa se preocupar. Eu prometo que vou salvar o seu avô e todos os outros aldeões. Obrigado, Yoga. Mas tome cuidado, eles são muitos e tão armados. Fique tranquilo, o cavaleiro nada deve temer. Yoga, você viu o Mestre Cristal? Sim, eu vi. Você estava certo, Jacó. Ele mudou muito mesmo. Nem parecia mais a mesma pessoa. Boa sorte. Assim, o mestre caiu lá, que tava sentindo um bagulho na cabeça lá. Eles estavam perto, mas ele nem viu isso que aconteceu. Tipo, você... Eu estou chegando agora. Garota, acorde. Acorde, garoto. Deve ser Jacó. Ouvi falar de você. Jacó, acorda. Mas quem é você? Eu sou Sei, é um amigo do Yoga. Então você deve ser o cavaleiro de Pegasus. Sim, e onde é que está Yoga? Ele foi até a pirâmide de gelo. Você tinha que ajudar ele. Foi a pirâmide de gelo? Eu vou te levar até lá. Quer ver nossos vídeos antes de todo mundo? Junte-se ao nosso Patreon e tenha acesso antecipado aos novos vídeos. Sem anúncios, sem marcas d'água. Conteúdo exclusivo só para você. O link estará na descrição e no comentário fixado. O que virá acontecendo com ele no santuário? Ai! Ah, por favor, perdoe, ele está com febre. E daí? Vocês ainda têm uma hora de trabalho. Trabalhe duro, vamos! Levanta daí! Amigos, venham comigo. Voltaremos para a aldeia. Não tão depressa. Levante as mãos ou acabo com você. Não se esqueça de uma coisa, idiota. Nós, os Cavaleiros de Bronze, não temos medo de armas. Elas simplesmente não funcionam conosco. Vamos ver. Fogo! Fique parado aí! Como é que você fez isso? Você pode ter vencido dessa vez, mas o Mestre Cristal dará um jeito em você. Mestre Cristal, não é ele que está por trás de tudo isso. Vamos embora! Vamos! Amigos, eu acho melhor nós voltarmos para a aldeia. Não tão cedo, Yoga! Mestre! Não esqueça. Voltem para a aldeia. Eu tenho que resolver algumas coisas aqui. Obrigado, Yoga. Estaremos à sua espera. Oh!
de diamante! Vamos sair daqui! Muito bem, você melhorou muito desde a última vez que nos vimos. Foi um pó de diamante esplêndido, mas cometeu um grande erro por causa da minha vida. Por que não acabou comigo? Vamos, responda! Porque para mim é impossível lutar contra aquele que me ensinou tudo que eu sei até hoje. Não seja tão tolo. Assim irei vencer você mais facilmente, Tommy. Jamais havia enfrentado um adversário tão forte. Vou acabar com você. Ele pega bem. Ele pega aquele cara lá. Ele se lembra ele, ele tem um. Tem que se mexer, se puder. Eu vou acabar com você! A bosta tá na mão do senhor. Ele já entendeu. Agora eu ficarei famoso. Eu vou acabar com o cavaleiro. Morra! Você está bem? Eu acho que sim. Quem é você que se atreve a se intrometer em nossa luta? Eu sou o Cavaleiro de Pégaso. Cavaleiro de Pégaso? Então você deve ser um discípulo de Marin. Ótimo. Já sei que estratégia usarei. Marin tinha razão quando disse ter acontecido alguma coisa ao Cavaleiro de Cristal no santuário. Então sua mestra sabia? Chega de conversa. Agora eu vou acabar com vocês dois. Vamos em frente, já que insiste. Diamante! Provou o meu ataque!
valor em gold. Não quero esse gol, mas eu não quero saber. Eu derrotei a pessoa que me ensinou tudo que eu sei. Eu jamais me perdoarei, Seiya. Foi o combate leal entre cavaleiros. A mesma coisa. Foi um golpe estranho, Ryoga. Mas ainda está longe de ser perfeito. Agora acabarei com vocês dois. Não, que vai soltar, mano. Pare! Eu não tenho escolha, não sei lugar. Vai sair isso. Isso aí é furtivo. Não fale mais, mestre. Descanse, descanse. Não me interrompa. Yoga deverá aceitar minha morte. Espero que minha morte ajude seu amadurecimento como cavaleiro. Proteja toda a humanidade. Respeite-a e defenda com toda sua alma, sempre que necessário. Boa sorte, Yoga. Ele está morrendo. Mestre, mestre! Ele morreu? Agora o mestre morreu. Mestre. Não! Não me deixe, mestre! Ah, mas é isso. Não é a primeira vez. Fechou as minhas olhadas. A musiquinha do fundo é maneirinha. Mais um cavaleiro perdeu a vida hoje. Foi para isso que nos tornamos cavaleiros. Sim. Quer ver nossos vídeos antes de todo mundo? Junte-se ao nosso Patreon e tenha acesso antecipado aos novos vídeos. Sem anúncios, sem marcas d'água. Conteúdo exclusivo só para você. O link estará na descrição e no comentário fixado.